Talía. Talía, cuéntame acerca de tu jornada de conocer de Jesús, de estudiar a Jesús, de amar a Jesús. ¿Cuándo empezó eso? Es una jornada de salvación. Es una jornada donde él pues me tuvo la misericordia de rescatarme, ¿no? En algún momento en mi juventud. Y desde siempre en mi casa pues se hablaba de Dios. Siempre se hablaba de Dios. Pero yo lo fui descubriendo más adelante, como por el 90, y ya por ahí del 92 yo tuve así un despertar donde Cristo definitivamente me cambió el corazón de piedra que yo traía y me puso su corazón. Sí. Já terminei relacionamentos amando, onde minha carne gritava, sangrava, porque eu entendi que tudo de bom que Deus tinha para me entregar só iria acontecer quando eu encerrasse alguns ciclos na minha vida. Então, para quem tem medo de encerrar, para quem está na dúvida se faz ou não faz, primeira coisa, pedir direção de Deus. Confirmação, eu não faço nada se eu não sentir no meu. Que a palavra de Deus é certa, é sim, sim, não, não. Com Deus não tem dúvida. Se tem algo no seu coração com dúvida, não é o momento certo. Mas você não pode se enganar e fingir que está com a dúvida porque você não quer tomar certa atitude. Tem que deixar sangrar. A vida é um eterno sangramento. Você sangra hoje, estanca amanhã e amanhã não dói mais. Uma ferida, ela não tem um tempo a cicatrizar? Tudo é assim na vida. Hoje está doendo muito. Amanhã vai doer muito mais. Depois de amanhã vai começar a parar de doer. Depois a ferida seca. Você nem lembra que ela existiu. Tudo que Deus te tira, ele te devolve em dobro. Mas você tem que estar no caminho dele.